Letras Pior. Vocês iam acompanhar aí. Depois de tantos anos, nossa história deu fim. Só de vocês aí. Foi um amor sem planos e nem quer acabar assim. Do lado esquerdo está melhor. Foi um amor proibido, como tanta gente tem. Eu já tinha alguém a perder. Vamos conseguir. No fundo eu já esperava como é que Deus tinha que ver. Somente não andava sem ti não poder viver. Sem uma tudo errado e só quando te pedi é que eu entendi para vir. E dizer que vou calar o bom não posso. Estás sempre em mim e não prometer que não vou mais sonhar não posso. E dizer que não irei lutar não posso. Porque até ao fim não desisto de ti. Quero ouvir essas mãozinhas e a bater. Lindo. A sombra do adeus no teu olhar. Não é preciso mais, já entendi. Desta as roupas arrumadas tu já tens e um carro à tua espera se eu sei e a porta vai se abrir e tudo acaba aqui. Depois acabo. Se acorde e tu não estás na minha vida, sem ter o que me dás, vai ser.
vocês agora. Sei que tens passado à minha porta. Mas hoje o que faças não me importa. Quero até que penses que eu morri quando tu escolheste outro caminho. Tanto que eu chorei em implorar do teu destino, mas tu foste embora sem ligar. Hoje estás com ele por mim a chorar. Coração perdido, louco por voltar. Hoje estás com ele, mas pensas em mim. Coração perdido. Acendo outro cigarro, fujo do lugar onde ela está. Chego a outros braços, por outra cama eu passo,
dou-me quem não amo, tanto faz. Eu faço de tudo para esquecer quem não me quer, mas eu só me iludo, faça eu o que fizer. Tenho casos sem ter fim, mesmo assim eu penso nela. Vou de coração em coração e de paixão em paixão, mesmo assim eu penso nela. Vou caminhando por aí, por instante sou feliz, mesmo assim eu penso nela. Sou vagabundo por amor e vai eu para onde for, mesmo assim eu penso nela. As luzes se apagam e a cortina fechou. Se não fossem vocês a traçar meu caminho, eu por certo não era o homem que sou. Tantas vezes ao espelho hoje ainda choro, as horas mais difíceis que passam por mim. Mas como se eu fosse um filho, vocês levam-me ao colo. Um aplauso, um carinho e volto a sorrir. 3, quando vim aqui pela primeira vez. E a verdade é esta, é que por mais que eu vos agradeça, eu não sei muito bem o que é que eu vos fiz, qual foi o bruxedo, qual... Não sei. Não sei, não sei, não sei, não sei. O que é que tu vens a fazer dentro do carro? Eu vou apresentar o livro. Eu sou o chofer dele. E venho a convite do Tony Carreira e pronto. E temos aqui a nossa esposa, que é a Zezinha. Hoje o Tony vem só como turista, é isso? É, fui contratado para motorista hoje. Tem jeito? Costumo dizer uma brincadeira que isso é tipo uma seita. Qualquer coisa naquela criatura que é estranha, que é magnética, que leva as pessoas a estarem ali. Eu levo amigos meus e amigas e as pessoas ficam tipo viciadas. O simples facto de sair de casa já é uma despesa. Portanto, eu só tenho é que reconhecer este carinho que as pessoas me dão no fim de tantos anos. Isto é um casamento antigo. Salve a todos! Ser tão bom recordar aquele cantinho e os sonhos de menino. Ei, grande abraço, Tony Carreira. E também acho uma coisa, é que nos meus espetáculos, pessoas até inclusive que vêm a ver, por curiosidade que vêm a ver, eles vão daqui completamente apanhados da tola. Não, não é por mim, é por vocês. É que mal entre em palco e essas mãos cá para cima da primeira à última pessoa, vocês são extraordinários, obrigado a todos. Eu gostava de os ver todos. Então dá-me luz aqui para a sala que eu quero ver toda a gente aqui. Vá lá. Quero a casa do Tony! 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 Maior e o melhor! Eu passo na portagem e ficámos não sei quanto tempo a conversar. Porque ficou caos na autoestrada nesse ano? Nada, uma fila imensa, mas eu não deixava arrancar dali. Porque ele dizia, eu tenho fotografia, mas não tenho caneta. E eu dizia, mas caneta tenho eu. Não é nada. Um momento assim, sei. Um poeta, um cantor de cantigas de amor e de sonhos. Sei, é uma loucura. Eu até acho que não houve ainda nenhum artista que cá em Portugal que conquistasse tantas mulheres. Gosto muito de o ver a cantar. E é um homem charmoso, lindo. Oh, meu Tony, para mim é bom todos os dias. Muito fã dele. Sempre que ele esteja aqui no Norte, vou a todos os concertos. Eu sei que ele é um homem como o meu marido. Um homem exemplar. Não sei se um dia voltarei aqui, mas
Muito, muito obrigado a todos.